300 dias de sol por ano, 40 metros quadrados de área verde por habitante. Natal, a capital do Rio Grande do Norte, tem mais de 20 quilômetros de praias urbanas e a força de tradições culturais seculares. Um abraço, um beijo, um aperto de mão. É o povo de Natal amando de coração. A cidade recebe cerca de 100 mil visitantes por ano e ninguém passa por Natal sem conhecer a Fortaleza dos Reis Magos. Cravada no que pode ser chamado de a esquina do continente, o lugar onde o mapa faz a curva, a Fortaleza dos Reis Magos começou a ser construída ainda no século XVI. Em 25 de dezembro de 1597, uma expedição portuguesa chegou à então capitania do Rio Grande. O rei Filipe II de Espanha, Filipe I de Portugal, determinou em duas cartas régias três coisas. Que se expulsasse os franceses, se construísse uma fortaleza e se fizesse uma cidade. Então havia razões iniciais de expulsão. Por que a fortaleza foi aqui construída? Eu diria três ordens de razão. Uma de ordem prática. É uma cadeia de arrecifes e é no ponto extremo da cadeia de arrecifes. A segunda é estratégica e elementar. É que aqui domina a entrada do rio Potengi, o Rio Grande, que talvez tenha dado nome ao estado, o mar, a entrada para a cidade, que dominaria a cidade que seria construída, e água doce que havia, era possível retirar daqui. Então havia todas as condições estratégicas necessárias. Além disso, a cidade é no saliente nordestino, em local rigorosamente estratégico, tanto que até hoje Natal é sede de comandos militares. Diz a lenda que a fortaleza começou a ser construída no dia de Reis, 6 de janeiro de 1598, e que teria ficado pronta no São João em 24 de junho do mesmo ano. Difícil de acreditar, considerando os recursos disponíveis na época. Também não é o que está nos registros históricos. Relatos contam que em 1600 a fortaleza ainda não oferecia abrigo. Em 1603 as obras foram retomadas. Em 1612 ainda não estava acabada. A Fortaleza dos Reis Magos só ficou completa em 1628, ou seja, foram 30 anos de construção. Nossos antepassados que aqui vieram, certo? Eram homens nacionalistas que vieram para cá com um único objetivo, o de triunfar ou morrer. Se era grande o perigo, acima de tudo estava o cumprimento para com o dever. No século XVII, a grande ameaça para o Brasil colônia era a invasão holandesa. O ataque mais temido devia vir pelo mar e em dezembro de 1632, 15 navios e 800 soldados holandeses cercaram o forte. Relatos da época dizem que uma das estratégias dos holandeses para conquistar a fortaleza foi também a guerra psicológica. De dia, eles atacavam com tiros de canhão lançados das dunas próximas e à noite gritavam ao redor da fortaleza. Depois de 4 dias de luta, os portugueses se renderam e hastearam a bandeira branca. A luta durou uma semana. Os holandeses mudaram o nome da fortaleza para Castelo Coulen e permaneceram no Rio Grande por 24 anos. Neste período, retrataram as cidades, o povo e o castelo. As pinturas que mostram os hábitos canibais dos índios brasileiros estão espalhadas pelo mundo em museus e bibliotecas.
É preciso lembrar que os portugueses estavam há 67 dias no mar, sem mulher, e o mancebo desce à praia. Lá, as índias cercam, fazem uma roda ao redor e começam a apalpar o português. Imagine a alegria, o entusiasmo que deveria estar este português. Quando uma delas, a mais forte, pega um pau, bate na cabeça do português, mata, assa em pedaços e comem, apesar dos tiros de bombarda que se deu, tiro de canhões, chamavam bombardas, das naus para afastar a fome potiguar. As índias não largaram até o último pedaço do português. Os holandeses abandonaram o Rio Grande em 1654, sem luta. Quando os portugueses voltaram à Fortaleza dos Reis Magos, ela já estava deserta. A capela que havia no centro da Praça das Armas não foi reconstruída na restauração da fortaleza, mas a Casa da Pólvora ainda está lá. Segundo os guias, os soldados portugueses escondiam pólvora em cima da capela. A intenção era enganar os holandeses, que, cientes da grande fé portuguesa, não pensariam que a pólvora poderia estar escondida sob o altar. Os guias contam que a cisterna que acumulava a água da chuva era exclusiva dos oficiais. O resto da tropa tinha que beber água salobra, tirada de um poço no pátio central. Um túnel de fuga permitia a saída dos oficiais no caso de um cerco à fortaleza. Mas o fim do túnel era embaixo das latrinas, o que dá aos guias a chance de fazer outra piada. O capitão poderia sair da fortaleza levando um enfeite na cabeça. Uma das paredes foi reforçada contra o ataque de canhões e hoje tem 14 metros de espessura. Os jovens guias contam pelo menos uma história deliciosa em cada cômodo da fortaleza. Histórias que resistiram ao tempo com mais de uma versão. Esse é o Marco de Touros. Este foi o primeiro mar colonial a ser chantado em terras brasileiras. Ele servia para demarcar as terras que fossem postas em Portugal. Então, os índios que acharam essa pedra pensavam que fosse um deus, pela cruz de Malta e os cinco escudetes. Então, colocaram várias lendas nessa pedra, mas apenas duas lendas se destacaram, que foi a do chá e a do casamento. A do chá é que quando os índios ficariam doentes, tirariam raspa da pedra e faziam o chá. E a do casamento é que quando o índio ou a índia mais nova queria se casar, bateriam três vezes a cabeça na frente da pedra e dariam três voltas à direita. Se caso contrário, quisessem se separar, bateriam três vezes a nuca atrás da pedra e dariam três voltas à esquerda. Esta fortaleza abriga um dos mais importantes objetos históricos do Brasil e das Américas. Trata-se do famoso Marco de Touros, que foi posto na Praia dos Marcos em 1501 por Américo Vespúcio, o homem que deu nome ao continente e que estava a serviço do rei de Portugal, Dom Manuel o Venturoso. A posse jurídica da terra do Brasil foi tomada aqui, na Praia dos Marcos. E houve o primeiro cronista do Brasil, depois de Caminha, foi Américo Vespúcio, contando a história do Rio Grande do Norte, do que ele viu. Saíram daqui no século XVII as expedições que conquistaram Ceará e Maranhão. A Fortaleza dos Reis Magos era considerada estratégica para a defesa da colônia. Na Segunda Guerra Mundial, a importância da localização estratégica do Rio Grande do Norte foi reconhecida novamente. A base aérea de Parnamirim, município próximo a Natal, serviu às forças aliadas. A base agora é uma escola de pilotos de caça, com os aviões mais modernos da Força Aérea Brasileira. A história guardada nas paredes da fortaleza ecoa hoje pela cidade. Está na arte do pescador, no farol, nas pessoas, na imagem que se vê do alto do céu, no verde do mar de Natal. Música.